Olá, este é o programa Argumento e nós vamos discutir hoje as mudanças climáticas, a questão do clima que afeta de maneiras diferentes todos os países do mundo, que são irreversíveis e que exigem mudanças dos países para a convivência com esse novo padrão climático. Nós vamos debater o assunto com o senador Jorge Viana, que esteve recentemente representando o Senado na Conferência do Clima na Alemanha, a COP23. Senador, obrigado pela entrevista. Eu que agradeço a oportunidade de nós conversarmos agora, já não é mais nem sobre mudança climática, que ela já se apresenta e da pior maneira, com verdadeiras tragédias. Agora é como nós combatemos a mudança climática. E a essência é como implementar o Acordo de Paris, que visa diminuir as emissões de gases, né, que foi assinado em 2015, e com isso os países evitarem que a mudança passe dos 2 graus. Porque o custo que isso vai ter para a vida no planeta é do tamanho do risco que a vida começa a correr. Então, eu estou falando de grandes catástrofes, de grandes desastres naturais que já começaram a ocorrer. E aí nós temos que fazer 2 movimentos. Um, evitar que a temperatura passe dos 2 graus. E a outra, fazer uma adaptação à vida no planeta à mudança climática que já chegou. Nós vivemos hoje no Brasil, senador, situações de escassez de água já. Em Brasília, capital da República, onde há um racionamento. Região das águas. Região das águas. No Nordeste do país, muitos estados estão sofrendo com a falta d'água. Minas Gerais. O senhor diria que isso já é uma consequência dessa situação? Eu não tenho dúvida que sim, porque nós somos um país tropical, eu sou engenheiro florestal. Os cientistas, amigos, as conferências que eu participo, eles deixam bem claro, isso é científico, que a percepção, onde se vai sentir mais, é onde você tem uma sensibilidade maior no próprio clima. Nós vivemos numa faixinha verde no planeta aqui, né, no Brasil, próximo da linha do Equador. Nós temos 20% da biodiversidade do mundo, nós temos 12% da água doce. Aqui a gente não tem sol demais, nem seca demais, por mais que a gente tenha o Nordeste. Aqui o clima, as 4 estações do ano convivem, sem grandes extremos. Agora a gente está vivendo os extremos. Chove demais num lugar, tem seca demais no outro. Tem uma mudança no regime de chuva. Nós estamos tendo racionamento de água em Brasília. Aí você tem, daqui um pouco, chuvas que destroem cidades no Nordeste. Isso acontece no Rio Grande do Sul, na Amazônia nós estamos lidando com isso. Então, um ponto de entrada ou de saída desse equilíbrio que o planeta vivia, mais sensível provavelmente vai ser mais na Amazônia que nós vamos sentir, na minha região. Então, parece inacreditável. Manhattan, que é uma cidade, né, a cidade de Nova York, vai gastar 70 bilhões de dólares para se adaptar a poder enfrentar um furacão parecido com aquele Sandy que ela enfrentou há 3 anos atrás. Imagine, 70 bilhões de dólares para não ter tantos prejuízos. E as cidades brasileiras? E os prejuízos? E a vida no planeta? Então, essa interferência humana com o modelo de produção e consumo, ela traz consequências terríveis, que põem em risco a vida. Senador, esse problema para ser resolvido, ele exige uma articulação global, que envolve nações, que envolve líderes, decisões políticas. Porque para diminuir as emissões, é necessário que os países mudem o seu modelo de desenvolvimento. O senhor volta dessa COP otimista em relação a essas medidas, a essa articulação global, ou pessimista? Olha, tem as duas coisas. Eu chego um pouco melhor quando eu vejo que o presidente dos Estados Unidos, é o segundo país em emissões, junto com a China, ele diz que quer sair do acordo do clima, e vai, a sociedade americana diz, não, vamos sair não. Nós estamos a inserir cada vez mais dentro do acordo do clima. Porque essa COP23 agora, 2 anos depois de Paris, ela discutiu os critérios. É uma COP mais técnica. Quais os critérios que nós vamos ter que olhar para que, de fato, haja uma redução das emissões? Como é que nós vamos avaliar se um país está diminuindo, se outro está, se são coisas bem diferentes? Um tem uma matriz energética, outro tem outro. Um outro tem um modelo de transporte, outro tem outro. Um trabalha com agricultura, outro não, só com serviço. Então, nós estamos caminhando para isso. Agora, eu fico otimista por um lado, porque pelo menos nós estamos reconhecendo o problema. O acordo do clima é o maior acordo já feito. Né? É maior do que o acordo das Nações Unidas. 195 países firmaram um propósito de tentar evitar
a mudança do clima e combater a mudança climática. Implementá-la é difícil. Não é possível também você ter uma implementação num acordo como esse, mantendo o padrão de consumo de energia que tem na Europa, nos Estados Unidos, e sacrificando países que ainda têm um sofrível consumo de energia. Nós temos que fazer uma mudança no modelo para que ele seja sustentável, modelo de desenvolvimento, de padrão de produção e consumo, mas também temos que reconhecer que há desigualdade no mundo, que há pobreza no mundo. Então, para mim, tem que associar o meio ambiente com a vida, com o combate à desigualdade e o combate à pobreza. Não é possível a gente viver na Amazônia, nós melhoramos a agenda do Brasil, a agenda do Brasil ficou mais verdinha, o Brasil foi mais elogiado com a redução do desmatamento, mas e os 25 milhões de pessoas que vivem na Amazônia? Vão seguir passando fome? Parte dele? Tendo dificuldade na geração do emprego? Não, nós temos que ter, então, investimento dos países envolvidos em regiões que ainda não se desenvolveram e, principalmente na Amazônia, usando a floresta como um ativo econômico, tendo uma bioindústria, tendo uma indústria sustentável, que nós precisamos fazer. Houve eventos como o dos governadores, o governador do Acre, Tião Viana, governador do Mato Grosso, de Rondônia, do Pará, fizeram um trabalho muito bacana também com a ação dos estados subnacionais. E o Brasil precisa imediatamente avançar nas suas políticas, especialmente de compensação por redução das emissões. A gente reduz o desmatamento, o Brasil tem que ser compensado por isso. Agora, fiquei triste quando eu vi o Brasil ganhar o prêmio fóssil. Quer dizer, o Brasil apresenta agora uma medida provisória que está na Câmara, que estimula o uso de combustível fóssil. Sim. E o carro dependente que usa combustível fóssil, na contramão do mundo que está discutindo carro elétrico. Eu estou relatando matéria sobre carro elétrico e o Brasil vai fazer uma desoneração, o doutor Meirelles, o governo atual, de R$1 trilhão para as grandes petrolíferas do mundo. Aí o Brasil ganhou o prêmio do país sujo, que está sujando o mundo. Então parece uma coisa inacreditável. O Brasil faz coisas boas por um lado, como o Renova Bio, e faz coisas terríveis, por outro lado, como essa medida provisória 795, que é um verdadeiro caos. O senhor é autor de um projeto que tramita aqui no Senado, que discute justamente a adesão do Brasil ou as formas que o Brasil vai cumprir aquilo que prometeu, né? Como é que é esse projeto do senhor e qual que é o ânimo para que ele seja aprovado? Eu estou transformando em lei, uma lei dinâmica, as NDCs brasileiras, quer dizer, o compromisso que o Brasil assumiu de redução das emissões. Então, aqueles compromissos, que foi uma declaração do país, né, ainda no governo da presidente Dilma, eu estou transformando em lei. Ele está dependendo de uma única votação na Comissão de Meio Ambiente, que eu espero que aconteça o quanto antes. E o Brasil, o senhor acha que pode seguir na direção daquilo que os países, na sua maioria, têm discutido e que discutiram na COP? Eu diria que o mundo depende um pouco do Brasil, porque floresta tem muito a ver com armazenar carbono e retirar carbono da atmosfera. Temos que cuidar mais das nossas florestas. A matriz energética brasileira também é um ativo importante que nós temos. A agricultura brasileira, principalmente a ABC, a agricultura de baixo carbono também. Agora, o Brasil precisa deixar de ter crise de identidade, tem que ser protagonista dessa agenda e um ajudador para que o planeta não tenha uma grande mudança climática, porque senão nós também vamos sofrer primeiro. Inclusive, uma boa notícia é que o Brasil se ofereceu e teve o apoio nosso para sediar a COP de 2019. Eu acho isso muito importante. Quem sabe o Brasil sediando a COP, a gente para de ter as pautas bombas contra o meio ambiente na Câmara e no Senado. Mas eu queria também aqui agradecer toda a equipe de profissionais do Senado pela cobertura que fizeram. Fiquei impressionado. Tinha lá a Paula Groga, que estava trabalhando sozinha. Para todos os veículos. Mas foi uma coisa extraordinária, porque o Senado, pela primeira vez, fez um evento durante a COP 23, e que foi o mais prestigiado no Espaço Brasil. Mas eu queria cumprimentar todos os profissionais da área de comunicação pela fantástica cobertura que fizeram, claro, a partir do trabalho da Paula, mas sem vocês trabalhando aqui sábado, domingo, feriado, não teria tido esse sucesso que, inclusive, repercutiu no plenário do Senado. E lembrando também que já no ano que vem o Brasil vai sediar o Fórum das Águas, né, que é outro evento internacional muito importante nessa área ambiental. E que eu estou envolvido porque eu estou no grupo parlamentar responsável para fazer a agenda parlamentar durante o Fórum Mundial de Águas, que pela primeira vez vai acontecer no Hemisfério Sul e no Brasil, que é o país das águas, porque nós temos 12% da água doce do planeta. Muito obrigado pela entrevista, Sandro. Eu que agradeço.
Nós agradecemos também a sua audiência. Você pode entrar em contato com a TV Senado pelo 0800-61-2211 para fazer críticas e sugestões. E pode rever essa entrevista e todos os programas da TV Senado lá no site senado.leg.br/tv. Até a próxima.